sede primordial da Sekai Kyusei Kyo e centro do Programa Divino Mundial. No seu centro, que é o Santuário Kômio, no dia 1 de setembro, Kyosho Sama anunciou a reforma do Santuário Kômio e do seu altar. Reforma esta, que seria efetuada de modo condizente com a posição de Meishu no Mikami, ou seja, do Salvador Meishu Sama, e que no altar seria entronizada a imagem sagrada de Meishu Sama. Em seguida, no culto de outono, Kyosho Sama anunciou a decisão de alterar a denominação do culto do natalício de Meishu Sama, familiar a nós, para culto da vinda de Meishu Sama. Ele anunciou diretamente do trono de Kyosho que não se trata de uma simples alteração do nome, mas que Meishu Sama virá à terra na qualidade de Salvador propriamente dito. Da vinda de Meishu Sama, a ser realizado no dia 23 de dezembro deste ano, marcará o início de uma nova etapa da Sekai Kyusei Kyo como ultra-religião, traçando uma linha divisória na sua história, que iniciou no primeiro dia do ano de 1935. Ao mesmo tempo, para toda a humanidade que se encontra à beira do caos, será um dia histórico quando se dará o primeiro passo para a construção de um novo mundo, onde a matéria e o espírito subsistirão em perfeita harmonia.